tenho muito medo. Acho que quem não tem medo não está informado, né? Petra Costa has been a privileged observer of the multiple crises her country, Brazil, has faced over the last few decades. Brazilian democracy and I are almost the same age. I thought that in our 30s, we would both be standing on solid ground. An activist and filmmaker, she produced multiple films, including The Edge of Democracy, about one of the biggest political storms Brazil has ever faced, the downfall and subsequent impeachment of former president Dilma Rousseff. Euronews got a chance to ask Petra Costa about how Brazil's government has been handling the current public health crisis sparked by the new coronavirus. Eu acho que a crise do coronavírus ela vem como tirando a máscara do fascismo. Quem ainda não tinha entendido o que era fascismo, quem ainda não queria enxergar, acho que ficou muito desnudada assim, a ideologia que prefere morte do que vida. Assim, opta por dizer que não tem problema algumas pessoas morrerem desde que a economia não pare. Que tipo de pensamento é esse? Como pode o governo até agora não levar a sério a gravidade da situação? E falar em rede nacional que as crianças devem voltar a ir para a escola, que os adultos devem voltar a trabalhar, porque só velhinhos morrem e se trata de uma gripezinha. Até o Trump, que começou com esse discurso, já mudou e está levando a sério agora a crise do coronavírus. Então, o que mais me marcou agora recentemente foram as pessoas dizendo: não, mas o Brasil simplesmente não pode adotar as mesmas medidas que outros países adotaram, porque a gente não tem a mesma situação econômica, a gente não pode se permitir, digamos, fazer um pouco de assistência social, ajudar as empresas para não demitirem os empregados, porque a gente não tem dinheiro. Você acha que esse é um argumento válido? Acho que não faz sentido, depois do que aconteceu em diversos países, pensar que a economia pode continuar, vão ter mais mortos e a crise vai ser maior se as pessoas continuarem trabalhando. Acho que já está provado que precisa ter lockdown, as pessoas precisam estar em quarentena. Esse lockdown vertical, essa ideia de que algumas pessoas podem continuar trabalhando, outras não, e não só os serviços essenciais, já foi provado errado. Na Inglaterra mesmo, e o Boris Johnson, que é um político de direita, teve que voltar atrás. Então, o Brasil precisa aprender com essas lições e não é uma desculpa de que nós somos um país emergente. E o que você acha que pode acontecer com o Brasil? E você tem medo? Você está preocupada? Sim, eu tenho muito medo. Acho que quem não tem medo não está informado, né? Estou preocupada com o que vai acontecer nos presídios, o que vai acontecer nas favelas, como que a população mais pobre vai conseguir ter acesso aos serviços mais básicos, assim, como já não está tendo acesso, com a subnotificação das mortes e com a possibilidade de um acirramento político muito forte, a possibilidade de um golpe de Estado, que já foi ameaçado algumas vezes, né, nos últimos meses. Você falou do que vai acontecer nas favelas. Eu tenho uma última pergunta. O presidente Bolsonaro falou algumas vezes já que é exatamente pelas pessoas da favela, pelos mais pobres, que ele está fazendo essa campanha para que as pessoas voltem ao trabalho, porque essas pessoas, essa parte da população, não tem como achar outros meios de sobrevivência. Qual que é a sua... Mas aí, por isso, tem que ser dada a renda mínima. A renda mínima foi aprovada na Câmara e no Senado justamente por isso, para cada pessoa poder ter R$ 600 a R$ 1.200 por mês e poder ficar em casa, seguro, e passar essa crise do coronavírus sem as pessoas terem que se expor à morte. Você acha que esse vai ser o maior teste da presidência do Jair Bolsonaro até hoje? Acho que sim, acho que está sendo. O fato de terem tido mais de 15 dias consecutivos com panelaços colocou ele na maior crise que ele já esteve, também por todos os conflitos com seus antigos aliados, como Janaína Pascoal, Caiado, João Dória.
ele está mais isolado do que nunca, e ainda insistindo um discurso que não tem nenhum apoio da comunidade científica, que vai contra que a OMS recomenda, que vai contra o consenso da maioria dos governadores do Brasil. Então, espero que ele mude esse discurso e salve vidas enquanto ainda está em tempo.